PBCs estão aqui. Tudo bem. Tá, tchau. Quem? Pais barulhentos e chatos. Que lindo. Era a Débora? Talvez. O que tem para jantar? Quando pagar a conta telefônica, vai poder ter seus segredos. Antes, não. Era a Débora? É, era a Débora. O que vai ter para jantar? Alex, diga sim ou não. Surpresa com verduras cozidas. Ai, que delícia. Alimento do Clube dos Asmáticos Alérgicos. Você sabe que a culpa não é dele. E a escola? Que escola? Jantar às 5. Nick, já se lavou? Nick, responda pra mim. Por acaso você está vivo? Ei, garoto! Tá bom, já tô indo.